Estamos com ele, Michel Teló, aqui com a Record News. Seja bem-vindo ao Espírito Santo, presidente Kennedy. Sempre bom voltar para o Espírito Santo, essa região que acolhe sempre a gente com muito carinho. Presidente Kennedy, né? Eu vou fazer uma festa bonita com a turma hoje aí. Obrigado pelo carinho, obrigado pela presença de vocês aí. Michel, atualiza pra gente como é que tá a sua agenda de show, seus trabalhos, televisão, o que vem por aí? Olha, eu vou falar pra você, eu acabei de gravar um DVD agora nesse mês de março, né? Um trabalho que chama... É o Bem Sertanejo, um show que a gente tá fazendo. E tá muito bacana, com grandes participações especiais, ficou muito legal. A gente tá ensaiando um musical, pela primeira vez vou estrear como... um ator, na verdade, né, fazendo um musical, um espetáculo, contando a história da música sertaneja, com um grande elenco, uma grande produção que está muito bacana. E esse ano promete, a gente lança o DVD, a gente faz os nossos shows, tem bastante coisa, tem The Voice, então tem bastante trabalho ainda para esse show. E tem o principal, que é o meu filho que vai nascer também, né, esse ano. Ia perguntar justamente isso, com tanto trabalho, né, tanta demanda na sua carreira, como é que fica a família, o coração aí, que bate forte agora, mais forte ainda, né? Sem dúvida, um momento especial, a Melinda tá fazendo 8 meses e o neném também vai vir, é realmente surreal. A gente tem trabalhado bastante, mas a gente tá tentando administrar essa... A maternidade tem se transformado? Nossa, é a melhor coisa do mundo, cara, é a melhor coisa do mundo. Mas a gente tem que trabalhar, tem que batalhar. Só que a gente tem administrado bem essa agenda aí. Okay. Michel Teló, grande sucesso. Abraço, prazer falar com você. Manda um alô pro Espírito Santo. Galera do Espírito Santo, obrigado pelo carinho. Beijo pra vocês. Galera da Record News, tamo junto.